Olá, tudo bem? Então hoje eu vou fazer um ponto fantasia de duas carreiras, muito fácil, tá? Eu vou estar utilizando essa linha aqui e essa daqui, tá? Essa daqui, deixa eu ver, é... tá marcado tex em algum lugar aqui, ó. Tá? Aí depois vocês dão uma olhada. OK? Eu acho que é por aqui. Ah, esse daqui vai com agulha de número 5 até número 6. Tá escrito aqui, ó. Tá? eu vou estar utilizando esta daqui, ok? então eu vou começar fazendo com essa, tá? com essa daqui. e aqui eu vou fazer um múltiplo de dois mais um. Então, aqui é só fazer 2 mais 2 mais 2 até o tamanho desejado, tá? Lá no final é só acrescentar mais uma correntinha extra. Então, por exemplo, aqui eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15 16 17 Tá Aí eu vou fazer duas correntinhas. Então, aqui um, dois, aqui na terceira correntinha, um ponto alto sem terminar. Aqui eu pulo um no seguinte, um ponto alto sem terminar. E arremato uma correntinha de espaço aqui nesse mesmo lugar. Um ponto alto sem terminar. Pulo um aqui no seguinte. Só repetir uma correntinha de espaço então aqui ó. Nesse mesmo lugar. Um ponto alto sem terminar, aqui eu pulo um no seguinte, faça a mesma coisa e arremato uma correntinha. Tá, então aqui é só repetir novamente: pulo um no seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato uma correntinha. Então, aqui novamente, é só repetir, por um aqui no seguinte e arremato, uma correntinha aqui no mesmo lugar. Um ponto alto sem terminar, por um no seguinte, novamente e arremato, uma correntinha. tá eu vou fazer isso até o final, aí, aqui, pulo um, aqui no último, tá, e arremato aqui para terminar. Eu vou terminar com uma correntinha, e aqui no mesmo lugar, um ponto alto, só que aí eu vou trocar de cor, tá. pegar aqui essa próxima cor e vou arrematar aqui. Faço uma correntinha. Vou virar. Então aqui nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo. Tá? Aqui nesse espaço, um ponto baixo, uma correntinha, aqui eu vou pular, vou vir aqui nesse espaço, um ponto baixo, uma correntinha, então, aqui novamente, pulo aqui, bem onde tem essa correntinha, e faço um ponto baixo. Tá? Então, uma correntinha. Aqui no espaço, um ponto baixo. Uma correntinha, no espaço, um ponto baixo. Uma correntinha, no espaço, um ponto baixo. Aqui no espaço, um ponto baixo. Uma correntinha, aqui no espaço, um ponto baixo. Tá? Então, aqui tem aquelas duas correntinhas, tá? Então, eu vou pegar aqui na correntinha e faço mais um ponto baixo. Aqui eu deixo a espera e vou pegar aqui, tá? Então, aqui ó, nesse primeiro ponto. Puxa aqui a laçadinha, tá? Então aqui eu vou fazer mais um e dois. Vou virar. Então aqui, ó. Aqui no seguinte, um ponto alto sem terminar. E aqui na correntinha, ó. Tá? E arremato. Uma correntinha aqui no mesmo lugar, um ponto alto sem terminar. Aí eu pulo um aqui no seguinte, no espaço. Uma correntinha aqui é só repetir: tá, ó. Faço um ponto alto sem terminar. Pulo um aqui no espaço. Um ponto alto sem terminar e arremato uma correntinha de espaço. Aqui é só repetir novamente uma correntinha no mesmo lugar e aqui no espaço. Arremato uma correntinha no mesmo lugar e aqui no espaço. Tá aqui novamente uma correntinha no mesmo lugar e aqui no espaço uma correntinha. Então aqui ó, tô chegando aqui no final né? Então aqui ó, no mesmo lugar e aqui no último. Aí eu faço uma correntinha aqui no mesmo lugar, tiro dois, aí eu pego essa laçada aqui, tá? E arremato, tá? Só que deixa frouxinho, tá bom? Então aqui por baixo uma correntinha, aí eu vou virar. E vou fazer a mesma coisa: ó, aqui um ponto baixo, aqui nesse espaço, um ponto baixo, uma correntinha. Então eu pulo um aqui no espaço, um ponto baixo, uma correntinha, pulo um no espaço, um ponto baixo, uma correntinha. Tá, e assim eu vou até o final. Então esse pontinho é hiper fácil, é somente assim, tá? Então aqui ó, fiz o um ponto baixo. Então naquelas duas correntinhas que eu fiz, eu pego aqui e faço o último ponto baixo e puxo a linha. Aí eu começo daqui novamente, tá? Então eu pego aqui ó, nesse primeiro ponto Pego a linha, puxo aqui e faço as duas correntinhas. Aqui no seguinte, um ponto alto sem terminar, e aqui no espaço, tá? E assim eu vou, ok? Então aqui eu já tenho uma amostra que eu já fiz, que ficou assim mostrar mais de perto para vocês. Olha só. Tá? Ele fica parecendo um balãozinho. Aqui, ó. Aqui, aqui. Né? Fica parecendo um balãozinho. Só vocês olharem direitinho que dá para ver o balãozinho. E até. E a parte de trás, uma vez fica assim, tá? E a parte do direito, tá bom? Então é isso, gente. Se vocês gostaram, deixe meu joinha. E até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.